Meu nome é Fernando Leal e seja bem-vindo ao meu canal. Se você caiu de paraquedas aqui no meu canal, eu e minha coisinha aqui, que é minha namorada e esposa, que é a produção do canal, a gente tem viajado todos os Estados Unidos e agora a gente tá no Havaí e a gente tá na ilha de Oahu, então a gente tá se hospedando no sul de Oahu e aí a gente veio até o norte de Oahu, por quê? Porque aqui tem muita barraquinha de comida, tem muita comida de rua aqui, gente, e aí a gente vai fazer o que hoje, produção? Comer! Hoje nós vamos experimentar as comidas de rua aqui do Havaí e a gente vai começar por aqui no North Shore, que é a parte norte, aqui é onde os surfistas, é muito conhecido pra quem surfa aqui. E a gente vai começar aqui, que já tem umas barraquinhas e tem uma coisa muito famosa. Eu já quero começar já mostrando uma comida já, que é muito famosa aqui, que é um arroz com alho e camarão. Enfim, eu tô ansioso pra comer essa comidinha. E tem muita coisa, inclusive ali, ó, produção, mostra ali, por favor. Ali tem um negócio de açaí e é brasileiro. Tem um pessoal açaí falando... Açaí aqui é muito, muito, muito famoso. É muito famoso mesmo, real. E as pessoas ali falam português, inclusive, tem coxinha, tem pastel aqui tem na comida... brigadeiro. Na comida de rua, nova aí. Você já pensou nisso? E mostra do outro lado ali, ó, tem mais, ó. Olha só que maneira ali. Ali vocês conseguem ver aqueles negócios ali? Aquilo ali é tudo um barraquinho. Vamos tentar atravessar a rua correndo ali? Vamos. Vamos atravessar correndo. O que é bom, ó, que todo mundo para. Olha o respeito aqui, ó. Você só pode sair andando aqui, ó, que a galera para pra você, velho. Meu, eu amo esse lugar aqui, né? Mas, ó, aqui é poke. Nossa, poke aqui é muito famoso mesmo. Então aqui tem poke e ali, porra, ali tem uma outra comidinha ali, ó. E legal que aqui as comidas de rua são todas em trailers, geralmente, né? Ou barraquinha. Ali é trailer também. Tudo são trailers, na verdade. Vamos lá, vamos atravessar e vamos comer lá o negócio de camarão. Ah, detalhe, tá? Quando você for agradecer aqui, ó, você agradece com hang loose. Você já fez errado, então. Por quê? Você fez assim. Não, eu fiz assim, ó. Tá toda torta, nem sabe o que eu tô fazendo. Você agradece aqui, que significa mahalo. Mahalo significa obrigado em havaiano. Bom, a gente chegou aqui na barraquinha. Bom, a barraquinha, assim, se você for ver pela estética da limpeza, etc. Se você for preso, você não come comida na rua, na real, né? Mas olha aqui que maneiro. Tem... Esse garlic chimp é o mais famoso de todos. Custa R$13,95. Se a gente for pensar que a gente tá no Havaí, tá bem baratinho. Isso aqui é tudo que tem e isso aqui é tudo com camarão. O que que eu vou experimentar é isso aqui, ó, que é o mais famoso aqui da ilha. Então eu vou pegar isso aqui, mano, eu tô ansioso porque eu tô morrendo de fome. Eu deixei de comer hoje o dia todinho pra gravar esse vídeo pra vocês, hein? Tô com muita fome. Aloha, what's my wallet? Ih, não tenho carteira. Sorry, brother, one second. I don't have my wallet here, I don't have money. Esqueceu dinheiro, caloteiro. It's not free, né? Ô, produção, cadê a carteira? Peguei minha carteira. Eu já tava indo sem dinheiro já, ia querer dar o golpe da carteira, mas... Enfim, só tem a produção aqui, o dinheiro tá todo nessa carteira. Então não deu nem pra dar o golpe da carteira aqui, gente. Porque tá por trás. Aqui, ó, como é que é o trailer por trás. Hi, brother. Can I have the garlic shrimp, please? That's the most popular, right? Yeah, or you can like it spicy or butter garlic. What's the most popular that you have? Most people eat the spice regular garlic, but I don't know. I will try that one. Regular garlic, right? Yeah, the garlic shrimp. You got discount, $2 of discount. Yeah. That's good. I love discounts. Yeah, because now not many, you know, tourists. Oh, really? Yeah. Aí, agora a gente espera aqui. Gostei desse trailer aqui. Agora tô ansioso para comer a comidinha do Japa. Enquanto isso, vamos mostrar o brasileiro? Vamos mostrar o brasileiro. É que eu não queria mostrar o brasileiro, sabe por quê? Porque se eu mostrar o brasileiro, eu vou querer comer também. Ainda mais aqui. Ó, aqui tem Guaraná Antártica. Olha só, tem Guaraná Antártica. Tem coxinha, tem pastel, tem açaí. Açaí. Dizem que é um dos melhores açaí. Mano, tem pastel e coxinha. Pra mim já ganhou meu coração aqui. Porque na comida de rua havaiana você acha comida brasileira. Aí, pra mim, já ganhou meu coração. Eu fico muito feliz quando eu vejo uma cultura que gosta. Tipo assim, um povo que gosta das nossas comidas. Bom, enquanto a gente espera o nosso camarão aqui. Eu falei camarão, mas olha o que tá escrito ali. Camarão, falei zoando. Enquanto a gente espera o camarão, vamos ver. Porque a produção não come camarão. Então ela vai comer o quê, produção? O que você vai comer aqui? Detalhe, tá, gente? Você vai ter que ficar nesse vídeo até o final, porque essa aqui é uma partezinha só da comida de rua. Mas pra trás tem mais comida de rua que eu vou mostrar pra vocês, tá? Então não é a única parte que não. Você quer o quê? Beber? Quer beber. É, então, beber o quê? Cachaça? Cana de açúcar. Cachaça moada. Vamos ver aqui, ó. Olha o trailer bonitinho desse aqui. Você quer alguma coisa aqui? Eu acho que eu quero. Vem cá, então. Ah, tem umas coisas aqui, ó. Nossa, tem bastante coisa aqui. Tem muita coisa. Tem comida mesmo, olha só. Mas você falou que queria beber. Acho que eu vou querer um coco. Um coco. Vamos tomar o seu coco, senão não vai gastar muito dinheiro, né? Não. Então eu vou pegar dois cocos. Não, mas coco é $7, meu Deus do céu. $7 num coco? Não, vou pegar só um coco. Eu vou tomar água, gente. Eu tenho água no carro. Ah, can I have a coconut water? We are actually all out of coconuts. So the pineapple. Which one do you recommend? A lava flow is my favorite. Lava flow? Oh, yeah. Yeah, I will try that one. Thank you. Produção, paguei $14 na desgrama de um negócio pra você beber. Nesse abacaxi vai ter que vir arroz, feijão, a cesta básica do nosso último vídeo. Thank you. Mahalo, brother. Mahalo. E assim, é papo.
A gente já... vamos aqui, hein? Vem abacaxi aqui, ó. Não pagou $14, já tinha abacaxi aqui no nosso prato. Nossa. Olha, mas que bonito esse prato, hein? Meu Deus do céu, estou apaixonado. Vamos agora ver até uma florzinha. Será que eu como isso aqui? Excuse me, can I eat this? This is for eat or no? Or not for eat? Não foi? Ok, não é pra comer, eu já ia comer o negócio. É decoration, gente, não é pra comer. Vamos lá aqui. Ele olhou pra mim com a cara assim, tipo assim, não, meu animal, seu bucolão. Vamos lá. O arroz tem um creminho de alho. Ah, ele me deu apimentado, gente. Ele falou que não queria apimentado. Ok, o arroz aqui vem totalmente sem sal, mas, por exemplo, ele colocou um molho de alho com pimenta. Então os ramos de sal no arroz compensa ficar gostoso. Tem muito alho, isso aqui tudo é alho, gente, ó. Dá pra você ver aqui, ó. Tamanhozão do alho. Tem muito alho. Fora o creme de alho, tem bastante alho. Se você não gosta de alho... não é um prato pra você. Porém, eu amo alho, né? Deixa eu mostrar aqui meu camarão. Olha isso, gente. Que prato lindo. Olha o tanto de alho. Meu Deus do céu. Então, uma saladinha e um abacaxi. Mano, esse camarão dá muito, mas muito. Muito bom. Você não tem ideia. É um dos melhores camarões que eu já comi na minha vida. Sério? Uhum. Deixa eu ver. Isso aqui não come, né? Da folhinha? Ele falou que não come. Mas eu acho que tudo é comível nesse mundo. Eita. Gostoso. Se o Fernando morrer... é gostoso. Não é envenenado, né? Senão ia estar aqui na comida. Envenenado. Gostoso. Deixa eu perguntar um negócio pra vocês, tá? Se o camarão tiver descascado, vocês comem essa parte do camarão aqui, ó? Ou vocês tiram e jogam fora? Se ele já tiver descascado. Porque eu nunca comi. Agora eu tô comendo porque eu tô com fome, né? Eu comi tudo. Mas vocês comem ou não? Tem muita gente que come. Eu ouvi dizer, não sei se é verdade, que no norte é mais comum comer, mas no sudeste não é tão comum assim. E eu amei essa comida. Essa é a primeira comida. Olha o tamanho desse braço de alho. É um alho inteiro. Fernando gosta de alho. Eu amo alho, gente. Amo, amo alho. Pronto, esse aqui é o nosso primeiro. Vamos mostrar o da produção agora. Olha só. Vem o quê? Leite de coco, morango e abacaxi. Aí vem montado dentro do abacaxi. Terá a honra de experimentar? Eu quero. Primeiro. Quero ter. Bom? É muito bom. Muito bom? É. Vale os 14? Se você tomar muito devagarinho durante uma semana inteira, vale 14. Mas tem que comer, tomar uma semana inteira. É um golinho por dia esse aqui. Mas, ó, pelo menos cortaram o abacaxi e deram pra nós. O abacaxi, né? Aqui. Mano, agora vamos comer. Daqui a pouco a gente vai mostrar mais três pra você. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar e comer tudo, né? Mas quero mostrar mais coisas pra vocês ainda nesse vídeo. Depois de comer tudo que tava aqui, a produção tomou todo o abacaxizinho dela. Você me ajudou. Ah, deu um golinho. Ah, você me ajudou. É claro, $14, né? Pagou nisso. Sobre um pouco de abacaxi que a gente vai levar. Leva esse aqui, esse abacaxi, você leva, planta de novo, viu? Guarda de... você põe esse aqui, ó, você planta essa cabecinha dele de novo e deixa ele crescer pra sempre, viu? Nunca mais desgruda desse abacaxi, viu? Agora a gente vai continuar mostrando aqui pra baixo. Mais barracas e vamos ver se você acha alguma coisa pra você comer. Vamos, vamos. Vamos. Bom, saímos daquela regiãozinha, você vai ver que é muito pertinho onde tem mais trailer aqui. Daria pra ir andando, só que a gente não quer deixar o carro ali, porque como tem estacionamento limitado, a gente não quer empatar os outros de poder comer também. Olha como aqui parece uma roça, né? Essa não, parte norte da ilha é tipo, não é uma cidade grande igual Honolulu, onde a gente tava, onde vocês viram o bike vlog. Aqui é bem, tipo, olha isso aqui, matagal mesmo. E aí atrás lá é a praia. Lembra até Brasil aqui, não lembra? Lembra, eu gostei muito daqui, eu acho que é por isso. Aqui eu me sinto um pouco mais em casa. Depois de um tempinho a gente achou uma vaguinha aqui, mano. Conseguimos parar. Agora vamos mostrar mais comida de rua pra vocês. Esse aqui tá mais cheio, né? Esse tá bem cheio. Esse lugarzinho de comida de rua tá mais cheio do que o anterior que a gente tava. Será que as comidas aqui são melhores? Será que as comidas aqui são mais fantásticas? Vamos ver, descobrir agora no canal Fernando Leal. Mano, olha só, primeiro trailer ali, primeiro trailer de sorvete, mas parece que não tem ninguém, mas aqui, ó, já tá bem cheio. Ó, tem até um Teslinha aqui, que bonitinho. Ó, amanhã tem um megafone pra chamar, mano. Vamos ver se esse trailer tá bonito, olha. Não tá tão cheio quanto que eu vou mostrar ali o próximo, mas olha, vamos ver o que tem aqui. Tem umas peças de poke, tem calua pork, tem umas comidinhas mais tradicional daqui, tem quesadilha, tem taco, que seria mais mexicana, assim. Tem uma mistura, né, que eu acho que é meio que pra turista. Já tem uma galera dançando aqui, ó, dançando, toda felizinha. E esse aqui é o Giovanni. Giovanni é bem aquilo que a gente tava comendo, que é garlic shrimp, que é o camarão com arroz e alho bastante, mas esse aqui é bem famoso, ó. Tá bem cheio, pelo jeito é famoso.
né, no caso. Dizem que esse aqui é um dos primeiros. Pelo tanto de pichação que tem, deve ser um dos primeiros mesmo. Aí tem os caras aqui comendo o garlic shrimp, mano. Nossa, tá muito cheia a fila, né, velho? Tem um outro trailinho ali do lado. Nossa, esse aqui tá muito bonito, né, mano? Nossa, olha isso aqui, que fofinho. A tiazinha ali tá felizinha, tá aparecendo no vídeo. Olha que bonitinho esse aqui. Esse é crepe. Você quer crepe, produção? Pega um crepe lá pra você, então. Olha o outro ali. Vamos, deixa eu ir já mostrando ali mais pra galera ali. Vem cá. Olha só esse aqui. Nossa, tá muito pichado aqui, né? E tá bem cheio também. É arte contemporânea. O que, que é isso? Ah, também é de garlic shrimp. Mano, pelo jeito o garlic shrimp aqui é bem famoso, porque tem muitos lugares com esse bagulho, que é o arroz, o camarão com alho. Bem famoso. Só que olha a diferença. Esse aqui tem duas pessoas versus uma fila imensa ali do Giovanni's, mano. Tá muito cheio o Giovanni's, né? E aqui tem um que fechou. Ah, fechou esse aqui. E era também garlic shrimp. Mano, os caras tá querendo competir com o Giovanni's, né? Aí não tá dando. Aí os caras tá fechando as portas. Mas olha só, espacinho bem bonitinho, bem roça. Ah, olha aquele ali, vamos ali. Gente do céu, olha o tanto de galinha que tem aqui, mano, espalhado. Tem galinha pra tudo que é lugar aqui, mano. A barraquinha de fruta da mulher. Tem cana. Tem cana? Tem, olha lá. Nossa, tem cana, real. Nossa, mas esse é muito caro. Caldinho de cana. Não, vamos não. Caldinho de cana é muito caro aqui. Tanto. Nossa, olha isso, é graviola. Mano, eu nunca vi graviola nos Estados Unidos. Isso é graviola, gente? Meu Deus, é graviola, não é? Mano, isso é graviola. Deixa nos comentários, velho. Eu acho que isso aqui é graviola. Mano, jaca. Nossa, olha o tamanho dessa jaca. E cana. Meu Deus, isso aqui nos Estados Unidos é muito difícil de ver, velho. Nossa. Não, goiaba também é muito difícil de achar, né? Que frutinhas bonitas, senhorinha. Gente, a gente não vê, assim, essas coisas normalmente. Não mesmo. Só vê no supermercado. Fora do mercado a gente não vê. Tem uma outra frutinha aqui também, ó. O que é isso? Eu não sei. O que é isso? Não sei também. Nossa, fofinha, né? Parece ser doce. Pitomba. Esse aqui é lixia? Isso é o quê? Não sei, mas não é lixia, lixia não. Pitomba. Pitomba. Gente do céu. Pitomba. Olha isso aqui, que fruta é essa? Gente, me ajuda nos comentários aí pra descobrir que fruta são essas. Eu não sei que fruta é essa. Sabe que fruta é essa? Também não sei que fruta é essa. Cara, que legal. What is this? Ape fruit. Ape fruit? Yes. Ape fruit. O que é ape fruit? Legal, não sei o que é ainda. Ainda não sei o que é. Isso aqui é muito comum da gente ver no Brasil. Aqui não é comum a gente ver essas frutinhas assim. Principalmente, tipo, graviola. Eu não sei nem o nome que isso aqui tem aqui nos Estados Unidos. Eu nunca ouvi falar nos Estados Unidos aqui. Bom, a produção decidiu que vai comer um crepe doce hoje. Então eu vou lá pegar um crepezinho pra ela. E vamos ver. Qual crepe você vai querer? Eu acho que é salgado. Hã? Salgado. Salgado? É. Vamos lá ver então que crepe tem. Será que o crepe aqui vai ser gostoso? Aqui só tem barraquinha de coisa de camarão, né? De camarão com coisa. So, can I have the veggie, no onions, please? Just that one? Yeah, just that one. Carteira? De novo, né? Vai pagar o cara. Ó, esse aqui saiu 13 e pouquinho, eu acho. Com as gorjetas deu 14 conto. Vamos sentar em algum lugar. Agora tem que achar lugar pra sentar, que aqui tá muito cheio, né? Eu amei essa van aqui, velho. Essa van ou nada, esse aqui é uma Kombi, mano. Pô, nunca vi Kombi aqui assim, velho. Muito legal. Eu amei essa Kombi, de verdade. Essa Kombi é show. Essa daqui é a comidinha da produção. A comidinha de rua da produção, hein? Ela agora vai provar e vai falar pra gente se é gostosa. Olha só, o crepe vem espinafre, tomate, abacate. Olha isso aqui. Queijo. Tantão de abacaxi. Tem um molinho. Queijo. Cogumelo. Parece ser cheiroso. Parece ser bem gostoso, quer hein? Experimentar? Não. Quero que você experimente e fala pra mim o que você achou. Agora a produção está cortando sua comida com um tomate maravilhoso. E aqui ela vai comer essa comida maravilhosa. E aí, produção? E aí, qual que é a primeira nota que você dá? Ah, eu vou dar uma nota aqui pro meu garlic shrimp. Eu dou nota 10, porque ficou muito gostoso. O abacaxi eu dou nota 2. Porque pelo preço, cai 8 pontos. Ah, tava gostoso. Ah, mas é abacaxi, gente. Abacaxi é 1,69 no mercado. 1,69. 1,69 no mercado. Vai, e aí? Experiência, você tá pagando pela experiência. E caro, que experiência, hein? Tô com a experiência de tomar no rabo, né? Só se for. Muito caro. Experiência de rico é essa? Tá doido? Muito caro. É o preço do crepe. Não, o crepe saiu mais barato. O meu shrimp saiu mais barato. E aí? E aí? É nota 10 de 10. 10 de 10? Muito bom. 10 de 10. Você comeria de novo? Uhum. É? Que pena. Que vai que você resolve comer de novo e tomar um abacaxi daquele. O que, que vocês acharam do preço, gente, daqui? Eu não achei caro por ser aqui no Havaí, primeiro de tudo, mas achei caro por ser uma comida de rua. O camarão eu não achei caro não, porque arroz com camarão e uma saladinha por 12 conto, não tá caro, vai. Tá super de boa, tá super camarão. Acessível. O crepe também, vai, 12 conto, 13 conto, também tá super acessível também. O suco foi muito caro. O que, que vocês acharam aí também? Bom, o nosso overview aqui, olha só as palavras em inglês saindo aqui, lindas. O nosso overview aqui é o seguinte.
a coisa mais popular de comida, que bicha besta. A coisa mais popular de comida que eu percebi é o arroz com camarão. Tem vários lugares com arroz com camarão diferente. Pelo que a gente percebeu, o Giovanni's é o mais famoso de todos. Porém, eu estou muito feliz de não ter comido no Giovanni's, porque, como eu disse, o Giovanni's deve estar com grana. E o tiozinho já disse que estava fazendo desconto justamente porque o movimento dele caiu muito. Então, eu estou feliz de poder ter ajudado ele hoje. Teve que tem até barraca brasileira de coisas. Isso eu achei maravilhoso, sensacional. Crepe. A crepe é uma coisa que é comum aqui, a gente vê bastante no Havaí também. Açaí a gente vê bastante aqui, mas açaí, eu não imaginei que o mais popular de todos seria o arroz com camarão. Enfim, qual dessas comidas você gostaria de comer e qual dessas comidas você não comeria? E é o seguinte, se você ainda não é inscrito nesse canal maravilhoso, se inscreva agora, porque é completamente gratuito. Se você ainda não me segue no Instagram, você pode me seguir no Instagram. E se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aí, camarão. Um beijo e até o próximo vídeo.